Céu, cê é louco, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Vocês têm noção, cara? Olha a força que tem isso, cara. Cara, opa, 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 opa. Cara, eu vou pedir. O que é que esteja aqui? Ai, minha nossa. Cara, o que é que esteja aqui, pessoal? Olha isso, pessoal. Vocês têm noção, cara? Eu tô impressionado com isso, cara. Olha isso, pessoal. Onde vai o K2, mano? Dá uma olhada. Cara, o que é que esteja aqui? Você pode demonstrar um poder maior pra mim? Cara do céu, cê é louco, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Cara, olha isso, pessoal. Cara, cê é louco, mano. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Dá uma olhada nessa cruz, pessoal. Cara, olha isso. Minha nossa, cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Cara do céu. Cara, cê é louco, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Dá uma olhada, pessoal. Cara, olha isso, mano. Vocês têm noção disso, pessoal. Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Ai, minha nossa, cara. Ai, minha nossa. Cara do céu. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Cara, olha isso, cara. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, pessoal. Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco, mano. Cara do céu. Opa, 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 opa. Cadê o negócio que tava ali, pessoal? Cara, cadê o negócio que tava ali, ó? Vocês têm noção disso, mano? Ai, minha nossa! Cara, olha aquilo, pessoal! Olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Olha isso, mano! Ai, opa, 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 opa! Minha nossa, mano! Cara, olha isso, pessoal! Cara do céu, cê é louco, mano! Ai, minha nossa! Cara do céu, cê é louco, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Ai, minha nossa, cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco, mano. Vocês viram isso, velho?
Opa, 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 cara, que é isso, velho? Olha isso! Você é louco, pessoal, dá uma olhada nisso, mano. Cara do céu, você é louco, mano. Ai, minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Isso aqui, pessoal, vocês têm noção disso, mano. Ai, minha nossa, cara. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, você é louco. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. De lamentação, memória sobrenatural.